Cantora Vivi Araújo morre em acidente em Goiás. Informação foi confirmada no perfil oficial da rádio em que ela trabalhava. Acidente aconteceu em Cidade Ocidental. A cantora e radialista Augusta Vitória Teixeira de Araújo, conhecida como Vivi Araújo, de 22 anos, morreu em um acidente de carro. A Polícia Militar confirmou à TV Anhanguera que o acidente aconteceu em Cidade Ocidental, no entorno do Distrito Federal. Testemunhas contaram que Vivi perdeu o controle ao passar por um quebra-molas. Bateu em um viaduto e foi jogada para fora do veículo. O acidente aconteceu no início da madrugada desta sexta-feira, 30, em uma avenida que dá acesso à BR-040. Testemunhas contaram que Vivi perdeu o controle ao passar por um quebra-molas. Bateu em um viaduto e foi jogada para fora do veículo. Um colega de Vivi detalhou que a cantora estava voltando de uma apresentação quando bateu contra a parede do viaduto que dá acesso à Cidade Ocidental. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, foi acionado, mas Vivi não resistiu. O velório deve acontecer das 2 horas às 5 horas da tarde, no setor central, em Lusiânia. Rádio lamentou. Nas redes sociais, o perfil da rádio onde Vivi trabalhava lamentou a morte da cantora. Descanse em paz, escreveu o perfil oficial. É com grande tristeza que comunicamos o falecimento em um acidente fatal da nossa querida Vivi Araújo. Que Deus conforte o coração dos familiares. Descanse em paz, escreveu o perfil oficial.